Prazer que fazemos parte de uma grande família. Bem-vindas e bem-vindos àqueles que é a primeira vez que participam deste movimento salesiano de Dom Bosco. E aqueles que são amigos e convidados, Dom Bosco, na primeira inauguração do seu oratório festivo, estava um coral presente. Né? E criançada, não era o coral. E nós que nos alegramos também com a presença de vocês. Desta maneira, eu queria iniciar com vocês após esta introdução. Com 10 tangerinas em cada bolso. Antes da marchar a congregação, dissemos: eu e acredito todos nós aqui presentes nunca nos arrependemos do tempo que passamos pelos colégios salesianos. Guardamos como verdadeiras joias aquilo que lá vivemos, aquilo que lá coroamos e que em nossas vidas se não azul. O roteiro a ser seguido para os caminhos de nossa existência. Foi um tempo de grandes conquistas, desde o dia em que entramos no aspirantado de escola ou em outra casa salesiana, até a data em que as contingências de nossa existência exigiram outros rumos. A presença divina dentro de seus misteriosos desígnios. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Que o Deus do perdão. Oh,
of horses, masters. Amém.